E aí, manos, mais um vídeo aí, ó. Quem me desafiou, Todd? Fala o desafio aí. 20 muscle up, 50 flexões, 15 barras. Não, vamos ver se vai aguentar, barras, né? É 15 barras. É eu que vamos vou aguentar, vai aguentar, né, é, mano? Bota o fé.
tá ligado? Comigo é assim, ó. Me desafiou, pai. É vapo. Ameaçou. Ameaçou. Final de mais um desafio aí, ó. Perdi, mas na próxima eu vou bagaçar, viu? Pai, me desafiou é vapo. Não, quem me desafiou foi você. Me desafiar é vapo. Não, quem me desafiou foi você. Desafiar é vapo. É nóis.